Salve, salve família! Bem-vindo ao canal 26 da Norte Oficial. Pra quem já me conhece, eu sou o Cássio 26 da Norte. Você que tá chegando agora a primeira vez, seja bem-vindo, certo, rapaziada? Quero agradecer aí, rumo a 1 milhão de inscritos. Mano, meu maior sonho é ganhar aquela placa de 1 milhão, mano. E eu conto com a sua ajuda. Se você puder humildemente deixar um like nesse vídeo e nos comentários falar da onde você tá me assistindo, que eu quero saber meu público mais de onde que é, eu vou ficar muito grato, rapaziada, certo? Então é isso, o vídeo de hoje aí é um vídeo que vocês me pedem muito, entendeu? E eu tenho... Falei, mano, vou fazer esse vídeo, fico enrolando, eu nunca faço. Hoje eu vou fazer como que funciona pra eu empinar MT-07 e aliviar a roda ficar girando, certo? Rapaziada, eu quero saber de vocês. Isso aqui é meu jet, é meu hobby, minha vida, mano. Eu amo isso aqui, mano. Fui andar esse final de semana, ele tá sujo. Tenho que lavar ele. Vou ver se eu lavo na quinta, né? Hoje é terça, pra dar um talento nele, mano. Brutões de manobra esse aqui, certo? E aqui tá a nossa MT Zona, onde que é o foco do nosso vídeo hoje. Certo, família? Família, deixa eu falar pra vocês. Primeiramente, a MT-07, não adianta você querer empurrar aqui, ó. O pessoal faz com o pé. Eu vou te dar uma... Primeira coisa, eu vou te falar um negócio. Tem pessoas que empurram aqui. Hornet, dá pra empurrar só com o pé. Você coloca o pé aqui, ó, empurra. As pessoas ficam fazendo isso com força, tá vendo? Você vai entortar o disco, o suporte da pinça, vai ficar pegando as pastilhas no disco, vai entortar o disco, você vai destruir sua moto, entendeu? Pra quem dá RL, é um perigo maior ainda. Por quê, família? Pra quem dá RL, a moto vai... Imagina, o disco tá torto, tá freando, freando nada, ele faz assim, ó. Você vai virar pra frente. Então, é uma coisa que parece que não, mas tem que tomar muito cuidado e saber aliviar o freio, certo? No meu caso, aqui é o MT-07, onde nós temos duas pinças, certo? Dois discos, duas pinças. E somos quatro pistonetes. Não sei se dá pra ver aqui, ó. É dois, o sistema de freio da MT, pessoal, é muito bom o dianteiro, ó. É um, dois. Tá vendo? Cada um desses é um pistonete. E do outro lado também, ó. Não sei se vai dar pra ver. Então, são cada pinça quatro pistonetes, certo? Pra ter um ótimo freio. E, rapaziada, pra aliviar, eu vou te mostrar o que eu uso. Mas antes, eu tenho que passar pra você uma coisa muito importante. Se suas pastilhas for nova, você não vai conseguir aliviar o freio. Por quê? O que que acontece quando a gente alivia o freio? Eu vou abrir aqui as pastilhas, ela vai empurrar os pistonetes, certo? Esses dois, esses dois. O óleo vai subir, vai jogar um pouco pro outro lado, mas ele vai vir aqui, pra cima. Quando eu aliviar lá do outro lado, vai ficar jogando um pouco de óleo pra cá e pra lá. Aí eu vou te ensinar o macete pra não acontecer isso. Porém, família, se aqui em cima você não tiver espaço pro retorno do óleo... Você entende? Não pode estar muito cheio aqui, entendeu? Se você não tiver espaço para o retorno do óleo, não adianta nada se abrir a pinça, entendeu? Então eu vou pegar aqui para mostrar para vocês. Na minha MT, eu tenho esse banco, eu tiro o banco, eu tenho a caixa de ferramenta dela, eu comprei esse alicate. Esse alicate aqui, família, ele é o contrário. Eu vou apertar, ele vai abrir, você está vendo? Ó? Ele vai empurrar. A minha fica aqui debaixo, ó, tem esse lugar para guardar, então já fica direto na moto. Vamos lá então. Primeira coisa, família. Eu agacho aqui, ó. Dá uma olhada. Ó, tá vendo aqui, ó? Entre as duas pastilhas e esse ferrinho, ó, eu vou apertar, ó. Perto e seguro. Fica vendo, ó. Vê se você nota. Tô bem perto aqui pra você ver. Ó, olha abrindo espaço, ó. Ó as pastilhas andando, tá vendo? O que que tá acontecendo? Empurrou os pistonetes de lá e empurrou de cá. Tá vendo que abriu aqui, ó? Aí eu venho aqui, ó, certo? Dou uma aberturinha aqui embaixo e aqui em cima. Aí eu tenho que ir pro outro lado, certo? Vou tentar, mano, eu tô filmando e fazendo, ó. Do outro lado aqui fazer as mesmas coisas, ó. Segurei, tá vendo? Empurrando, família, ó. Abriu as pastilhas. Vou aqui embaixo um pouquinho. Vou aqui em cima. O que que aconteceu? A hora que eu fiz isso, o óleo subiu. Como lá o outro pistonete tá vazio, ele jogou um pouquinho de óleo pra lá e subiu maior o óleo aqui, ó. Olha como ficou bem cheio aqui, família. Aí você faz o quê? Você vem aqui desse lado, você não vai pôr a mesma força. Você só vai dar uma limpadinha só, tá vendo? A pastilha deu uma sentada de novo, ó. Bem devagarzinho um pouquinho. Venho desse lado aqui, família.
abro de novo. Tá vendo? Bem devagar. Detalhe, família. Ao fazer isso, você está completamente sem o freio da roda dianteira. Não te aconselho a você fazer isso em espaços pequenos para dar grau. Espaços grandes, que nem o rodograu, dá sim. Na rua, não te aconselho a dar grau com a pinça aberta. Você pode frear a qualquer, precisa frear a qualquer momento. Olha aqui agora, vou te mostrar aqui, ó. Precisaria de mais alguém estar aqui para estar gravando comigo para mostrar. Mas vou tentar aqui, ó. Fica no vídeo aí, ó. Olha a pinça, a roda como vai ficar agora, família. Quer ver, ó? Deixa eu ver se vai dar certo. Joguei para trás. Vou tentar girar a roda aí com o pé, hein? Meu Deus, hein? Tá vendo, ó? Soltinho, tá vendo, ó? Agora eu vou apertar e dar freio, para você ver a diferença, ó. Demora um pouco o freio vir, viu, rapaziada? Demora um pouco o freio vir, então por isso que eu te aconselho só em espaços grandes falando assim. Ó, chegou o freio. Olha a diferença agora. Puxei para trás, ó. Ó, a roda travada, ó. Com a pinça apertada. Se liga, família, ó. Tá vendo? Você imagina isso aqui no grau. Então, rapaziada, com a roda girando, você vai ter o quê? Você vai ter muito mais equilíbrio, entendeu? Eu consigo empinar dos dois jeitos, mas dá muito mais equilíbrio com a pinça aliviada, certo? Então, família, esse é um vídeo simples, rápido, que vocês muito me pediam esse vídeo. Então, eu resolvi trazer hoje aqui para o conteúdo do canal para vocês. Espero que vocês gostem desse tutorial aí, certo? Dicas de segurança. Não faça isso, tá bagalo na rua, porque você vai estar sem freio e pode acontecer alguma coisa, uma imprevista, você precisar frear, você não vai ter. E eu já tive problema andar sem freio e precisar frear, é horrível. O de trás escorrega, você vai longe, certo? Então isso aqui para quando a gente tá no rodograu, aquelas pistas sem ninguém, gigante, evento, espaço curto, maior perigo, não te aconselho também. Espaço curto, quadrado, para chamar e fazer manobra, ótimo, pode soltar. Você vai chamar e você vai entrar no zero, vai fazer as manobras. Vai dar os cortão? Não faça isso, certo? Então isso aí é uma forma que eu acho que ficou legal. Vocês me pediam muito trazer esse conteúdo e explicar pra vocês. Agora eu quero mostrar um bagulho, um negócio pra vocês. Cássio, você gosta da MT? Eu sou apaixonado pela MT. Mas família, devido a ela ter muito tração, máximo torque em dois cilindros, olha o pneu, a moto tá com... Vamos ver quantos quilômetros a moto tá? A moto tá com 5 mil quilômetros, família. Acabou os pneus da MT. Originais, ó. O da frente também, ó. Pra dar RL tá escorregando demais. Mano, tem que comprar um calçazinho de pneu, mano. Vê se coloca um Michelin. E sem maldade, família, eu tô apaixonado nessa moto. Eu já falei com vocês no canal e estou pensando em trazer um projetinho. Fala comigo aí, um projetinho aí, ó. Mano, eu fiz aí a pesquisa se eu fazia ela azul bebê ou ela um vermelho, igual a Hornet do Rex fez aquela vez. Mano, deu muita disputa, mano. Ou me dá uma outra dica de um projetinho. Só que pra fazer o projeto eu vou ter que colocar o documento de fantasia. Então eu tô esperando ter um dinheirinho pra fazer esse documento e fazer o projeto. Porque esse projeto vai gastar uns 1.500 a 2.000 reais de envelopamento, adesivo, fazer um negócio top, top, certo? Então, futuramente, nós vamos trocar. Mas enquanto isso, vai me ajudando a falar. Ninjão, faz a moto vermelha, igual a Hornet que era do Rex, aquele vermelho chave. Não, Ninjão. Faz a moto igual a azul bebê que o Rex tinha, entendeu? Mano, vamos que vamos, hein? O Rex é o rei dos projetinhos, ele que me deu as dicas, certo? Então quero te agradecer se você assistiu esse vídeo, espero que tenha te ajudado com esse... Hoje não foi um vídeo mais de conteúdo de ensinar pra você as coisas sobre o grau que vocês viviam me pedindo, tá bom? Tamo junto, sei que assistiu o vídeo pela primeira vez, muito obrigado por você estar no canal e é nóis, até o próximo. Fui!